Que o Guilherme tem um adepto. De comedor resmungante. Ah, Raquelzinha, para. Raquel. Oi. Oi. Que coisa, sai. A Raquel, comilenta. Raquel, pra comer arroz, Raquel. Eu comi. Comeu todo o palmito, não vai ganhar mais, tá? Só pra saber. Por que você aqui na câmera? Hã? Uma sombrinha aqui e uma sombrinha aqui. Não sei. Você tá tudo escuro. Não. Até na câmera no escuro dá pra ver. Sim, tá filmando. Olha pra cá, Raquel. Dá um tchau. Tchau. Manda um beijo. Raquel agora voltou a ser comilona. Gostei de você. Mas parabéns. Muito bem. E tchau, papi. Tchau. Diz tchau, tchau, Miguel. Tchau. Tchau, Miguel. Não vai dar tchau, guri? Então tchau. Dá tchau.